Vai Toma. pro DVD Frag esse aí. Movie, né? Vai pro Frag Movie. Olha. Ó, os caras estão na pegada, mano. Então. Que isso? Calma. Que isso, né? Aí. Ele deu uns dedos ali ou foi impressão minha? Mal. Pô, o jogo 10-8, Tigrão. Assim, ele a mandou, gente sabe deu? Que aqui acabou. Mas será que ele sabe? Eu vou fingir que ele não acabou? Fez isso. Calma aí, mano. Calma aí.